Fala pescador, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui pro canal Espaço Pesca e eu trouxe dessa vez para vocês, hein pessoal, olha aí, vara nova aqui no Espaço Pesca, usei lá no Amazonas, a ação dela é espetacular para você pescar aí os plugs tanto de meia água, quanto jigs de penacho e sticks e zaras, pessoal, não aconselho muito você usar, por exemplo, a hélice pop. Para isso eu trouxe aí recentemente a opção da Saitama. Agora, para esses jigs de meia água, plugs de meia água, jigs de meia água, para você usar aí nos sticks e nas aras, a ação é muito boa. E olha, ainda falo mais, hein, pessoal? O custo dessa vara é lá embaixo, pessoal. Vara de entrada aí da nossa amiga Dyson, marca com segurança, qualidade, é espetacular. Essa aqui é a Ishidai, pessoal. Vara Ishidai da Dyson, que dispensa comentário, material top. O custo-benefício dessa vara é sem igual. Trouxe aqui a versão 20 libras para vocês, que é a versão exatamente igual, idêntica à que eu usei lá no Amazonas. Inclusive, o maior peixe que eu peguei lá agora, com cheia e tudo, 83 centímetros, foi exatamente nessa vara. Deu sorte para mim, pessoal. Deu sorte para mim. Deixa eu abrir uma aqui para vocês verem. Ó, vara muito bacana, pessoal. Realmente, eu já tinha usado, tá? Assim como a versão Saitama, o modelo Saitama, eu já tinha usado... com libragens menores, né, para plugs menores e tudo mais. E eu já tinha gostado demais. Agora versões assim mais pesadas, para você pescar peixes um pouco maiores, eu ainda não tinha usado. E gostei muito, mas muito mesmo, pessoal. Agora muito legal. Pronto, tirado do envelope. Então tá aqui para vocês verem direitinho. Essa aqui é a Ishidai da Dyson. Olha só aqui, pessoal. Cabo bipartido. Acabamento em cortiça, é uma vara muito bacana, muito leve. Você tem aqui a parte do Rio City, no mesmo esquema que eu te falei. Olha só, é fácil de você abrir, é fácil de você fechar, porque tem essa parte maior, né? Não fica aquele negocinho ruim que tem que usar toalha para mexer. É uma vara que tem um acabamento muitíssimo bacana. Olha só, tem um acabamento muito bacana, preto fosco. Tá, olha que legal, pessoal. Essa vara eu indico para vocês, como eu falei no começo do vídeo aí, para vocês usarem aí, por exemplo, na pescaria. Essa versão 20 libras em si, né? Para você usar na pescaria lá de Tucunaréaçu, no Amazonas, por exemplo, ficou muito bacana. Você pode usar aí plugs de meia água, jigs de penacho, pode usar também aí com zaras e principalmente aí com sticks, que ela tem uma ação perfeita para você trabalhar dessa forma aí, tá? Vara Ishidai da Dyson, pessoal, muito bacana, versão 20 libras, ó, não serve só para Amazonas não, as versões mais leves delas, né, 12 libras, 14 libras, dá para você bater plugs aí para roubá-los, tucunarés amarelos, tucunarés azuis, também, sem problema nenhum, é uma vara bacana aí para você pescar, por exemplo, traíra. Agora, o bacana dessa vara é o custo-benefício. Clica no link, vou deixar o link na descrição aqui, clica no link e dá uma olhada no valor dessa vara. O custo-benefício é espetacular, varinha muito bacana que eu aconselho bastante. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, aquele like é necessário, deixa aquele like pra gente, se inscreva no canal se você não é inscrito. Valeu pessoal, até o próximo vídeo.